peritos do IML fizeram hoje uma paralisação de advertência. Eles querem melhores condições de trabalho e reajuste salarial. Os peritos da Polícia Civil suspenderam as atividades por uma hora. A paralisação foi para chamar a atenção do governo. Eles reclamam de mais condições de trabalho e querem reajuste salarial. Tem melhoras de estrutura, de equipamentos, de insumos, de reagentes, coisa que hoje a gente sabe que está em falta. A paralisação para hoje aconteceria até ao meio-dia, mas em assembleia eles decidiram fazer o protesto em apenas uma hora. O mês de julho nós fechamos com 82 homicídios por arma de fogo, aumentou nossa demanda, nós temos carência de material. Nossa estrutura do IML hoje é para atender uma população de aproximadamente 1 milhão de habitantes. E nós temos hoje mais de 2 milhões de habitantes na capital para 28 peritos legistas atenderem toda essa demanda. Para o diretor do sindicato, as péssimas condições de trabalho têm atrasado a entrega dos resultados de exames feitos pelos peritos. Temos uma polícia eficiente que chega ao local do crime, prende essa pessoa, mas nós não temos condições de produzir uma prova técnica para que possa ser utilizada para sustentar uma condenação ou ainda mais grave, né, para evitar que um inocente seja colocado na cadeia. A categoria aguarda uma resposta do governo até sexta-feira. Caso o pedido não seja atendido, eles prometem entrar em greve. E o Supremo Tribunal Federal realiza em todo o país mutirões para acelerar julgamentos de crimes contra mulheres. Os detalhes com a repórter Priscila Gama. É isso mesmo. Aqui na capital e nas comarcas do interior do estado, o mutirão de julgamentos vai até sexta-feira. 210 processos foram pautados para a semana. 42 são julgados por dia aqui na segunda vara especializada da violência doméstica e familiar contra a mulher, como explicou a juíza Luciana Nasser. Uma iniciativa de âmbito nacional que abrange todos os estados do Brasil e não apenas a capital Manaus, como também as comarcas do interior. E busca agilizar o julgamento, né, dos processos envolvendo violência doméstica e familiar contra a mulher. Ao todo, são mais de 7 mil processos que tramitam na vara. Os principais crimes são lesão corporal e ameaças. A terceira edição do mutirão de julgamentos deve ser realizada em novembro deste ano. Priscila Gama para o Jornal em Tempo. Realizada hoje a terceira audiência de julgamento do caso da inglesa, que morreu em um acidente no Rio Negro em 2013. Foi a terceira vez que os familiares da turista inglesa vieram ao Brasil. O viúvo e a filha foram chamados para mais uma audiência do caso. A turista inglesa morreu em um acidente no Rio Negro há 2 anos. A embarcação que ela estava foi atingida por uma lancha próximo ao porto da Ceasa. A família seguia para um hotel de selva. Hoje foram ouvidos os réus: Raimundo Nonato, condutor da lancha que levava os turistas, e Maílson Gomes, que pilotava outra embarcação. Os dois preferiram não comentar o acidente, mas o advogado de Maílson diz que ele não tinha habilitação. Ele teve culpa por não possuir uma habilitação para isso, mas tinha experiência de muitos anos nos rios. É possível que eles não sejam presos, mas o objetivo não é prender. O objetivo é mostrar que as leis existem, devem ser respeitadas e quem não as respeitar será punido. Outro agravante é que ele não prestou socorro. Jailson de Jesus confirmou a versão. Ele foi ouvido como testemunha e estava na lancha da turista. Se ele tivesse tido um pouco mais de atenção, ele não teria nos atingido. E também não tivesse saído assim do local de onde ele saiu com tanta velocidade, já que ele não estava viajando, levando passageiros, não estava fazendo nenhum tipo de serviço. Eu creio que não teria necessidade dele estar andando em alta velocidade como estava. A audiência durou mais de 2 horas. A decisão da justiça deve sair em 10 dias. A pena talvez agrave porque não houve, por parte de um deles, a prestação do socorro. Mas é uma pena de 1 a 3 anos. Eles não devem ficar presos, então? Não deve ficar preso. Embora condenados, não deve ficar preso, dado que nós estamos diante de um homicídio culposo. Não houve a intenção de matar, por óbvio que não houve. Charles Metcalf deixou o fórum otimista e disse que a intenção não é que os dois condutores sejam presos, mas que sirva de exemplo para evitar outros acidentes. I have any responsibilities on the river. A Marinha também abriu inquérito para investigar as causas do acidente. Essa edição do Jornal em Tempo para a internet fica por aqui. Muito obrigada por nos acompanhar. A gente se vê na próxima edição. Até lá.